E aí, meus amigos de Uruçuí, estamos aqui na casa da dona Luzimar. Estamos aqui com o Sandro, do Alto da Faveira. Como os carros não têm condições de ir daqui para frente, nós vamos deixar aqui com o nosso amigo Sandro 6 cestas básicas, uma dele e 5 dos vizinhos dele que tem lá para cima. Aqui o nosso companheiro aqui, J. Lacerda, tá. Sandro, pode pegando aí o garrafão aí. É ali de um pessoal do Alto da Faveira. Tu bota mais um aí, Sandro, que é do pessoal do Minival dali. Pra nós deixar aqui também. O morador do Minival dali. Daqui nós vamos retornar. Carro já atolado e nós vamos tentar voltar pra ver se passa ali. Aí, quando vocês vierem aqui, não me avisem. Seu Lacerda daqui, né? Ou seu Pet? É. Aí, vou te dar. E aí, meu amigo, velho? Vamos aí, deixando as 7 cestas aqui com o Sandro. É uma dele, um garrafão, uma do morador do Minival e do outro. E as outras 5 é dos vizinhos do Sandro lá. Desatolamos o carro agora e agora vamos tentar voltar, na graça de Deus aí.